Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e trago para vocês hoje um jogo de toalha, né? Que eu, eu vou fazer na toalha de rosto, mas ele já está com gráfico para a toalha de banho e para a toalha de lavabo também. Só que eu tô tão feliz porque fazia tempo que eu paquerava esse, esse desenho aqui e eu sempre encontrava, né? Ele com a aranha aqui no bico de cá. É, e, na verdade, é, eu não queria fazer com a aranha desse jeito aqui. Eu queria fazer ela virada para cima, né? E eu precisava de um tempo maior para elaborar, para mudar o gráfico e tal, não sei o que. E agora eu trouxe para vocês do jeito que eu tinha idealizado na minha cabeça. Então eu consegui trazer um trabalho que realmente me deixou muito feliz porque eu coloquei no sentido que eu gostaria. Tá? E estou trazendo para vocês diversas informações. Primeiro, é, o, que, uh, o que, que é esse trabalho feito com o gráfico? Eu, além de mostrar o gráfico para vocês, tá? É, eu vou fazendo no passo a passo. Então, quem não quiser adquirir o gráfico, é, pode acompanhar a aula que vai fazer tranquilamente junto comigo. Tá? O que, que tem de legal no gráfico? Tem essa montagem, tem a contagem para a toalha de banho e tem já o desenho também da aranha pequena para você colocar na toalha de lavabo. Então é um jogo completo no gráfico que, que fica disponível para vocês. É, e outra coisa também: é, aqui o crochê é vertical, ou seja, ele é feito separado né separado faz a faixa separada e depois faz a emenda para calcular aqui é eu vou deixar colocado aqui no alto a dica número 9 a dica número 9 ela ensina a gente a fazer os gabaritos os gabaritos, eles são uma técnica que é para a gente ter uma noção de quantos motivos vão entrar na minha toalha de rosto ou na minha toalha de, de banho. Fica muito mais fácil de nós trabalharmos de uma maneira mais certa. É quando a gente vai fazer as carreiras, não precisa se preocupar se vai ficar maior ou menor, tá? Dentro disso, é, por exemplo, esse aqui eu trabalhei com a linha Trop é, e eu trabalhei, no total, com 53 carreiras, né? Quando eu finalizei, ficou ótimo, mas o ideal na Tropifil são 51. Então, o gabarito é aquela base inicial, que aí eu marco lá no meu caderno e vou, todos os meus outros trabalhos já ficam bem mais fáceis. O gráfico também, voltando fala falar dele. Se vocês quiserem eliminar essa parte aqui, essa folha menor, pode eliminar. Ele fica bonito também. Então eu sei que eu estou feliz da minha vida porque eu trouxe esse daqui para vocês. E eu espero que vocês aproveitem e façam uma ótima aula. Bora lá crochetar agora? trabalho que vocês viram na, na introdução. Então aqui, ah, esse é o gráfico. Ele tá bem grande aqui okay? para ficar mais fácil para gente. É feito nesse sentido aqui, sentido vertical. E depois a gente vai emendar. Aqui dentro é o trabalho da aranha. No gráfico que vai estar disponível para vocês no site para aquisição, eu tenho a aranha aqui. É desenhada mais com, com a quantidade de pontos baixos, tudo direitinho. Então vamos lá. Esse motivo ele tem: olha, daqui que é o fim dele, aqui que é o começo. Tá, ele tem 15. Tá, então daqui não considerando esses dois, daqui aqui ele tem 15. E aí eu já coloquei de padrão dois quadradinhos de separação. Então nós vamos trabalhar com múltiplos de 17, começando com dois vazios e aí começa esse trabalho aqui, OK? Que vai ter só um, um aumentozinho aqui para fazer o cabinho, que quem quiser fazer maior também pode fazer, isso não tem problema. Então vamos lá. Para uma toalha de rosto de 41 centímetros, então deixa eu explicar para vocês: é, eu faço a execução da aula na toalha de rosto, e quem que é, quando for aplicar na toalha de banho, no gráfico já vai trazer também é, a quantidade de motivos que vai. Então, essa toalha de rosto ela tem 41 centímetros. Então, o que que eu fiz? Eu divido no meio que fica mais fácil, tá? E eu fiz uma espécie de gabarito, né? O que, que é esse gabarito? Na dica número 9 que aparece aí no topo da tela, eu ensino direitinho vocês a fazerem esse gabarito para calcular. Quantos quadradinhos vai é, na totalidade da toalha? Por quê? Porque o crochê vertical ele tem um comportamento diferente do crochê horizontal. Então não é a mesma quantidade de carreiras, é mais, tá? São mais carreiras que vai precisar e a gente precisa calcular. Conforme a gente vai calculando, né, vai descobrindo eu tenho o caderno. Quem me acompanha já há algum tempo sabe que eu tenho o caderno que eu vou anotando. Olha, aqui, pano de prato, eu sei quantos, quantas carreiras eu tenho que fazer. Então, eu uso o gabarito apenas uma vez para que eu possa é, ter as minhas bases. E aí, eu trabalho o gráfico de acordo com o tamanho que eu quero. Então, gente, dá uma olhadinha na dica número 9. Mas, se você for fazer numa toalha de rosto de 41 centímetros, hoje eu vou trabalhar com a trope fio. Pode ser também a Cléa 5. Elas vão dar na mesma na mesma dimensão, mais ou menos, né? E vou trabalhar com a agulha de um e meio. então se você for trabalhar com essa espessura de linha é só acompanhar a mesma o mesmo caminho que eu vou fazer tá bom se você for trabalhar com a linha fina faça o seu gabarito anote e cada vez que você for trabalhar ou a questão do cálculo já está feita dá uma olhadinha na dica 9 que vocês vão adorar a dica 9 então vamos lá eu tenho que começar o meu trabalho aqui, olha, tá nessa quantidade aqui. Essa carreirinha aqui é vazia para depois só vir a emenda. Então eu tenho 18 quadradinhos. Como que eu faço o cálculo da correntinha? É assim, olha, 18 vezes 3. Cada quadradinho vai três correntinhas mais uma para fechar o último. 3 vezes 8, 24. Então, 23 vezes 1, 3, 4, 5. Mais um para finalizar. Eu preciso fazer 55 correntinhas. A correntinha, procurem não fazê-la muito apertada, porque senão. O trabalho quando começa a fazer agora o crochê ele não cabe os pontos altos na correntinha, então olha o que eu faço: eu faço devagar e levo a agulha até o final. Olha, até o final aqui, porque aí ela não sai apertada e eu trabalho com tranquilidade, ok. Todo a extensão. Da, da, da nossa flor. Então, eu vou fazer 54 e a gente já volta vendo de que lado que nós vamos trabalhar. Aqui, então, olha, eu tenho as 55, que são as exatas para todo o trabalho. Então, em vez de ficar com mais um, menos um tal, nós vamos fazer assim: dá mais uma. Depois, né? Então, seria, vai, a 56 e coloca um pontinho baixo aqui, nesta aqui. Aqui determina que esse aqui é o primeiro ponto. Nessas duas carreiras aqui, olha, não tem problema. Nós vamos trabalhar do, só quadradinho vazio. Mas, eu vou, já que eu posso escolher, né? Eu vou trabalhar isso aqui a meu favor. Eu só tenho esse aumento aqui para fazer. O mais fácil é fazer quando eu estiver nesta carreira aqui, eu estar neste sentido, ok? Porque aí quando eu vier descendo, eu já faço as correntinhas e já viro. Então, baseado que esta tem que descer, essa vem para cá, esta vem para cá, para cá, para cá, para cá. Para cá e esta neste sentido, então por que que eu fiz a marcação porque aqui aonde vai a emenda é nós não vamos colocar o ponto baixo mas eu acho que eu não vou pôr ponto baixo aqui em nenhuma para gente depois poder se quiser fazer um acabamento então ficou mais fácil ainda nós vamos fazer então agora os 18 quadradinhos o primeiro eu subo quatro correntinhas. pulo duas e pego aqui um dois pego aqui é é o único que vai ficar com um pontinho baixo aqui tá aí eu vou de duas em duas correntinhas fazendo os 18 quadradinhos tá lá no último eu volto pra gente conferir tudo aqui eu já pulei um só

Pega bem aqui nesse primeiro aqui e fecha o ponto alto agora é só repetir mais uma mais uma carreira então dentro do sentido que a gente tava eu comecei aqui e agora eu estou descendo tá na na terceira carreira é que a gente vai definir melhor os lados então três quatro cinco Vira para cá e faz o quadradinho vazio. Aí vai de novo e completa até o final, ok? Bem tranquilo, bem fácil de fazer. Sempre que a gente for fazer o da ponta, a gente prende aqui com ponto alto, ok? Agora. Esse, esse pontinho baixo que eu coloquei aqui, ele já me dá a direção que esse aqui é o começo, que eu fui para lá tá para lá aí eu desci aqui e agora nós vamos começar a trabalhar a flor. Nós vamos fazer um, dois, três quadradinhos vazios. Então, eu subi aqui dois, quatro, cinco correntinhas. E vou fazer três quadradinhos vazios. Agora vem um cheio. Olha tudo quadradinho vazio até o final pronto então ficou um cheio aqui o resto tudo vazio a próxima carreira o que que vem um dois três quatro cinco seis sete quadradinhos vazios nós estamos nesta direção aqui então vem para cá um e vamos completar sete conferindo dois quatro, seis, sete. o que que vem agora? um dois três, quatro, cinco cheios tá então vamos dois aqui e um aqui, vamos fazer cinco um dois, três, quatro cinco agora olha. E é o ponto de conferência, dois vazios e aqui tem que dar certinho no quadradinho que a gente fez cheio na carreira anterior. Então, olha, um vazio, segundo vazio. Então eu dividi certinho, agora é só acompanhar. E aqui eu vou fazer este quadradinho cheio e mais este aqui. Tá então, dois quadradinhos cheios. Fez este aqui, e mais um tá bom? Agora fica fácil, por quê? Porque ele já tá dividido. Quando tá dividido, e agora vai ele vai sendo trabalhado. Ele é tranquilinho, tranquilinho. tá Vamos dobrar agora mais um pouquinho, o que que vem, é um antes e vai parar igual. Então, olha, são é vai ficar um vazio só então. Eu fiz as cinco correntinhas e este vazio. O que, que vem agora? Este e faz os outros. Então, esse aqui é o excedente eu falo que é um antes, né? E vou completar todos até aqui. Pronto, tá feito. O que que vem agora? Agora é neste sentido. Um vazio já tá aqui. E agora eu vou fazer cheio, um antes e vou parar um antes aqui, ó. Então, eu vou fazer este quadradinho cheio. Opa, faltou a laçada. Este aqui. E vou vir cheio até sobrar três aqui, que este aqui vai virar quadradinho vazio. Olha aqui, ó. Tá? O que, que vem agora? Então, este vazio, olha, sobrou três aqui. Então, são duas correntinhas e este aqui vira vazio. Vai fazer um cheio aqui. Vamos só dar uma olhada no que, que tá vindo. Eu vou virar de duas. Tá? Aqui vai começar a aranha, ok? Agora, nós estamos nesta aqui. Um, dois, três, quatro, cinco vazios. Um, dois, três, quatro, cinco vazios. Encostando aqui, vai ser cheio. Então, vamos lá. Faz este cheio. Aqui cinco correntinhas um dois três quatro cinco vem aqui pula este e vai fazer este cheio aqui tá então nós fizemos este este aqui sempre que sair da aranha vai fazer um quadradinho vazio OK? E agora preenche todos os cheios, vem tudo aqui, vai fazer mais este aqui. Tá? Vem até aqui com ponto alto fazendo os quadradinhos cheios. Agora que eu fiz todos aqui, passando este aqui, eu vou fazer um quadradinho vazio. Então, eu dou duas correntinhas e venho aqui. E vou completar até o último quadradinho de quadradinho cheio. Então, esse que estava vazio já não vai estar mais. Nós vamos preencher tudo aqui. vem aqui. Agora um, dois e fecha aqui. Tá? E a volta. Ele vai se manter agora, então eu faço três correntinhas, porque nós não estamos dando o acabamento em ponto baixo no canto. Vou fechar aqui. E vou fazer apenas dois, ok? Um vazio e agora o desenho começa a vir para cá. Então vai encher este este aqui de cheio e vai parar um antes. Quando a gente chegar na metade da flor, aí vocês vão conseguir ver direitinho o que a folha foi e começa a voltar. OK? Então vamos começar daqui os quadradinhos cheios. E para aqui sobrando três. Agora, ó, então nós fizemos dois. Aí eu vim aqui, cheguei aqui. Vai ficar aqui na ponta um vazio. Vai começar a aranha quadradinho cheio. agora um dois três quatro cinco vem aqui na correntinha do meio que é a terceira e põe um ponto baixo um dois três quatro cinco vem aqui e quadradinho cheio Tá? Agora vai ficar bem mais fácil para gente se direcionar. Então agora nós vamos e voltamos e vai parar. Olha onde nós já estamos. Eu vou até vir até aqui no meio já, tá? Como eu falei, é um motivo fácil. Ele é rápido de confeccionar e além de tudo é lindo, tá? Então eu vou e volto e a gente já começa a segunda perna da aranha. Aqui eu já adiantei um pouquinho, tá? Mas nós estamos aqui, olha, três quadradinhos vazios, agora vai o cheio. E quem vem agora? Se nós fizemos cinco correntinhas, nós vamos fazer no mínimo sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E olha o que, que nós vamos fazer. Va Opa! vai pegar na correntinha do lado do ponto baixo, põe mais um, faz o ponto baixo que já estava e o terceiro. Aqui, olha. Eu aumentei apenas duas correntinhas, ficou bom. Se a sua correntinha for um pouco mais apertada, pode colocar mais uma, tá? Uma, duas no máximo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Tá saindo da aranha, ele vem o quadradinho cheio aqui. Tô apanhando hoje, gente, da agulha e da linha. Vem esse quadradinho cheio aqui. e o quadradinho vazio. Tá? E aí a gente olha o que que tá pedindo. Ele tá pedindo que eu venha até aqui e faça somente um quadradinho cheio. Então eu vou fazer. Olha, um antes, um depois, perdão. Tá? Então eu fiz o quadradinho vazio. Eu vou fazer aqui e passar um aqui. Eu dobrei demais o gráfico, não dá para ver a carreira anterior. Desculpa. Olha aqui, ó. nós estamos neste aqui. Então, eu fiz esse quadradinho vazio. Agora, eu passo um e vou terminar com um quadradinho cheio aqui, tá bom? Completei aqui um vazio e este cheio aqui. Ok, lembra daquela conta que eu fiz? Vai e vem para que o meu aumento aqui fosse mais fácil. Então, o que, que nós vamos fazer agora? Olha, aqui vai virar quadradinho vazio. Então, esse não conta. Eu preciso fazer agora um, dois, três, quatro quadradinhos vazios. Eu tenho que preparar a base deles, são quatro quatro vezes três, doze. Mais um, né, para fechar treze. Então, o que que eu faço aqui? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Deixa eu só ver uma coisa. Aqui já vai ter um. São só doze, gente, porque um vai estar tá aqui nesse Nesse que já tá pronto, então são apenas 12, certo? O que, que eu tenho que fazer agora? Os quadradinhos vazios. Então, agora sim eu faço uma para dar o meu pontinho baixo aqui. Olha, quantos quadradinhos, quantas correntinhas eu subo? 4 1 2 3 e 4 Pulo dois, vamos ver se a gente fez a conta certa, pulei dois, fiz o primeiro quadradinho, pulei dois e faço o segundo quadradinho, pulei dois e faço o terceiro quadradinho. E pulei dois e faço o quarto quadradinho. Olha aqui, ó. Então, esses quatro que tá pedindo, um, dois, três, quatro, nós colocamos apenas doze, porque o treze tá aqui. Tá bom? Por isso que eu não fiz uma a mais. Na primeira vez que eu falei, eu falei errado. Então, aumentou doze correntinhas... Aí fez mais um, pôs o pontinho baixo e virou aqui. E o que que vem agora? Quadradinho vazio. Então ficamos com um total de cinco. O que que vem agora? Daqui. Até sobrar três quadradinhos cheio, ou seja, tudo ponto alto daqui aqui, agora fiz aqui. Vou fazer um vazio, para fechar essa parte da folha e vou trabalhar a aranha. Então, aqui vem o quadradinho cheio, e o padrão que foi usado foi de duas correntinhas. Se você usou outro padrão, agora é hora de seguir aquilo que você determinou. Eu aqui fiz sete, agora eu vou fazer nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E nós vamos ficar agora com cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro. E cinco, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vem aqui, quadradinho cheio. A próxima carreira já vai ser a carreira do meio. tá. Essa carreira então vai ser apenas um quadradinho vazio. Agora vem o cheio. Se eu fiz nove, agora são onze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. Vem aqui, vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis. E sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. Pula esse, já vem para cá. Quadradinho cheio. Aqui vai ter uma mudançazinha, porque é o meio, né? Então vai dividir aqui no meio. Aqui eu vou fazer agora um, dois, três, quatro, cinco vazios um, dois, três, quatro. Cinco vazios e agora é o cabinho que são quatro cheios, um, dois. Três e esse aqui o quarto. Agora que vem um quadradinho vazio, sempre prendendo na correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco, vira. E vai fazer quadradinho vazio até aqui, um total de dois, quatro, cinco. Vamos colocar na mesa para vocês verem já a metade do desenho. Então, o que, que tem que tomar cuidado aqui? Aqui, se não fizer direitinho a, a a quantidade de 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 correntinha certa, ela vai repuxar e vai perder a beleza, tá? Agora vai vir exatamente a mesma metade, só que ao contrário. Tá? Então é, é como eu falei: é um, é um gráfico tranquilo de trabalhar. O que, que cada um vai ter que ter atenção? É olhar se a quantidade de motivos que eu estou fazendo para a minha toalha de rosto, que vão ser três motivos com dois quadradinhos sobrando de cada lado, se é é a mesma coisa para você. Se não for aonde que vai manipular no gráfico, no espaçamento, ou vai ser na ponta ou vai ser no meio, mas existe a possibilidade de mexer, porque é, você pode tanto aumentar quanto diminuir é, a quantidade de quadradinhos que separa uma flor da outra. Tá? Então aqui o cabinho da nossa flor já está feita e agora nós vamos completar com ponto alto esses cinco quadradinhos vazios. Nós vamos fazer quadradinho cheio e aqui começa a recolher o desenho da aranha. Preenchi aqui. Quando for fazer o quadradinho cheio aqui eu prefiro que eles sejam todos presos nas correntinhas. Então, aqui tem que sair um quadradinho cheio apoiado nas correntinhas, tá? Então, ele avança e aí diminui a quantidade de correntinhas. Se tinha 11, vai passar para nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vem aqui de sete pontos baixos, nós vamos ficar com cinco. Um, dois, três, quatro, e cinco, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A mesma coisa, olha, conta três correntinhas e começa aqui. Um, dois, e três, prende aqui fechou o quadradinho vai e volta. Aqui a gente já vai recolher de novo, aqui na no retorno, né? Ele acaba aqui na aranha sendo até intuitivo, né? Porque eu sempre tenho que fechar. Então eu venho aqui e fecho outro quadradinho aqui. Se eu pus nove, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, e vão ficar aqui três pontos baixos: um. Dois e três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vem aqui e faz. Agora, por segurança, é melhor a gente olhar no gráfico para fazer as folhas do outro lado da, da flor. Mais um raciocínio, vocês já podem manter. Fechou a aranha aqui? Aqui é quadradinho vazio, ok? Então aqui nós fizemos: olha, a segunda diminuição. Então estamos aqui. O que, que vai ser? Um antes e para um antes. Então eu vou começar aqui: olha, um antes. E vou fazer até sobrar esses três aqui. Agora nós só temos que prestar atenção que isso aqui é parte do cabinho. Então nós vamos fazer apenas um vazio, um vazio e este cheio aqui. Tá, a volta vai ser esse mesmo cheio. Só que agora eu vou passar um e fazer um vazio. Aqui. Opa, perdão, fiz errado. Aqui tem que ser cheio. E vou fazer um vazio. E qual que é a continuação? Eu faço direto até preencher este vazio aqui também. Fiz este aqui, olha. Agora eu passo aqui e vou fechar o quadradinho. Um, dois, três, quatro, cinco. E quantos vão ficar aqui? Apenas um. Um, dois, três, quatro, cinco, vem para cá, um, dois, três e quatro, tá? Vai e volta aqui. Fui, voltei, passei esse, venho para este aqui. Agora eu já tô, olha, aqui, tá? Eu vou fazer duas correntinhas só e vou pegar o outro aqui. Que já vai para o fechamento da aranha aqui. Então, colocando duas já tá de bom tamanho, porque ele já vai fechar. Ok? Aí vai. Esse aqui é quadradinho vazio. Vamos olhar? Ele de novo passa um e deixa um. Então, ele vem este aqui. E vai preencher até deixar três aqui. Preenchi e deixei os três. Então, vem quadradinho, vazio. O que, que vem agora? Vem esses três aqui. Então, eu vou completar este. e vou fazer esses daqui. É essa parte aqui é tudo o que a gente fez do outro lado, só que é o contrário, né? Porque ele vai sendo um espelho, né? No desenho gráfico a gente chama de espelho. A gente faz a mesma coisa espelhando. Agora, o que, que vem? Eu vou deixar um quadradinho vazio, um, dois, três, quatro, cinco, e venho aqui. Vou fazer três daqui até aqui. Fiz os três. Agora eu vou deixar um e passa um. Então eu faço este quadradinho vazio e vou fazer até aqui, tá bom? Opa voltei a filmar antes da hora sem problemas a gente vem aqui. E olha, então eu deixei esse e passei este aqui. O que que vem agora? Só este quadradinho vazio, é cheio, que é o último da aranha. OK? O que, que eu faço? Eu vou e volto eu chegando aqui, aí a gente já só faltam essas duas aqui. Vamos lá então, olha, dois, quatro, seis. Olha, onde eu tô, eu tô aqui ó: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete? Porque vai fazer este de vazio e aí vai todos esses cheios. Já é a última carreira desta folha superior aqui. Então eu vou parar aqui aonde é, deixando três. Olha, fiz daqui até aqui deixando três. Vou fazer agora dois vazios, um que já fiz aqui e dois aqui. E quem que vem? Esses dois cheios aqui, então aqui também sobra um. Olha aqui, ó. deixei aqui, aqui na ponta vão ficar dois. Olha aqui os dois e agora eu vou fazer a última carreira da flor. Então eu vou deixar três brancos aqui, três vazios aqui, um, dois e três. Quem que eu vou fazer agora? Só este um, que é o mesmo um que eu fiz do lado de cá. OK? agora o que que eu vou fazer antes de retornar para gente ver tudo eu vou fazer esta carreira vazia até o fim né de quadradinho vazio e vou fazer mais duas e aí eu vou colocar na mesa e nós já vamos olhar na toalha também e aqui está o nosso desenho tá é eu prefiro esse desenho neste sentido aqui tem uma outra versão, só que aí não ia caber, né? Na questão da toalha de rosto, numa medida que desse para todo mundo. É praticamente igual esses dois lados aqui. Mas aí avançava muito, não ia dar certo. Então eu preferi trazer nessa versão e eu achei linda. Amei, me apaixonei, tá? Agora, o que, que nós temos que fazer? Nós temos que nos adaptar porque assim o gabarito o que, que ele é ele é uma base e se for a primeira vez que vocês vão usar tem que dar uma conferida né então como que é conferido isso daqui dessa forma olha é um, um inteiro ele é até aqui porque esses dois é o, o como se fosse o final né Então olha ele aqui ele pegou esse espaço. Aí eu ponho aqui de novo. E olha, ele tá aqui, ó. Então vai dar certinho a contagem que a gente fez. Então depende muito se você fez é, na mesma textura de linha, do seu ponto. Pode ser, ter, pode ser que você tenha que aumentar aqui ou não. No que, que o gráfico facilita a vida da gente? Quando a gente sabe mais ou menos quantos quadradinhos tem que fazer, então eu vou mostrar a conta mais simples que tem. Eu preciso de dois aqui e dois para separar, certo? Daqui desses dois, nós vamos fazer assim: dois quadradinhos vazios, e aqui eu ponho mais 15. Então, eu tenho um total e o papel tá brigando comigo de 17. Aí eu faço de novo. Então, aqui eu comecei com vazio. Eu tenho que terminar com dois vazios, certo? Então, eu vou lá: 17 mais 17 dá 34. Então, dá 17 aqui. Ok? Aí, o que, que eu vou tentar colocar? Mais 17. 7. 4 11 51 no na quando eu fiz é, o meu gabarito que eu já tenho marcado aqui e a classe é, a classe 5 e a trop é a gente consegue a mesma metragem então eu sabia que eu tinha que ir até mais ou menos 52 tá então aqui eu já tô com 51 com os dois vazios 53 vai ser a minha totalização de pontos. então eu vou fazer três flores completas e mais dois que é para deixar os dois lados iguais. Aonde que você pode mexer se o seu tiver dando diferença? É no gráfico que eu entrego para vocês você pode cortar aqui eu falo, então eu vou deixar um aqui, e um aqui aí já muda os múltiplos, faz a conta, mede, vê direitinho como que fica melhor para você. Então agora eu vou fazer os meus dois, é, as minhas duas flores, e já vou voltar com, com a minha toalha caseada pelo lado do avesso. Como que eu faço para casear? sendo que a bainha é larga. Eu vou mostrar para vocês. Eu pego aqui, gente, uma régua pelo lado do avesso, tá? E pega essa caneta aqui que é própria para tecido. Então eu passo uma linha guia aqui para mim. Porque eu não gosto desse case eu graça, sou muito enjoada para caseado muito grosso. Então essa linha guia aqui, olha, ela vai me ajudar a fazer o caseado mais fininho. Então, em vez de eu ir na costura aqui, né, na emenda da bainha, eu vou fazer o caseado pela linha guia. E vou também usar a dica número 6. Quando o caseado é vertical, quando o caseado ele está fe sendo feito para um trabalho vertical, é, cabem mais caseados do que o normal do que se fosse o crochê horizontal e eu eu uso entre um caseado e outro normalmente apenas uma correntinha e o meu trabalho fica uma perfeição porque o comportamento do crochê é do crochê vertical que são essas faixas avulsas ele é diferente ele é diferente do crochê horizontal, tá? Por isso que esse tipo de trabalho ele já é considerado intermediário, porque entra um conhecimento e uma firmeza na mão já um pouco maior. Então eu vou trazer, gente, caseadinho aqui, vou trazer o trabalho pronto para gente emendar e vocês vão ver que perfeição. No gráfico Vai vir também é, uma sugestão para vocês fazerem o um jogo com a toalha de lavabo. Como que vai ser feita a toalha de lavabo? Somente com uma aranha, mas um pouco menor. Tá? Vou fazer, eu vou calcular certinho para a toalha de lavabo e coloco quantos que nós temos que colocar aqui, e isso também vai no gráfico para vocês, ok? Comecei aqui o segundo motivo. E eu, eu retornei aqui com vocês, porque é o que eu falo. Quando a gente faz crochê filé, né? Que é este aqui, a gente tem que saber fazer os dois tipos de aumento. Por quê? Porque quando eu comecei aqui, olha, eu fiz as duas vazias. Quando eu comecei a próxima flor, ela não começou no mesmo sentido, né? Então, se você tá com a contagem igual a minha... Então em vez de começar daqui para cá, a segunda flor veio daqui para cá. Isso não tem problema nenhum. Aqui o que vai mudar e é por isso que eu voltei a gravação é aqui. Porque o aumento de simples, ele passa a ser ponto de espera. Então nós vamos fazer junto essa carreira que não vai ter segredo nenhum para ninguém. Então vamos lá. É, eu estou, eu estou, eu estou aqui. Deixa eu mostrar para vocês no gráfico. Então, olha, eu estou nesta carreira aqui. Eu fiz esses dois e fiz a carreira. Aqui vai ficar apenas um e eu tenho que fazer o aumento do ponto de espera. Então, vamos lá. Um pontinho baixo. E agora, eh, é, quando é ponto de espera, eu preciso saber quantos pontos eu vou precisar. São 12. Eu tenho que fazer mais um, então eu tenho que fazer 13 correntinhas depois do ponto baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E vou voltar 12 pontos baixos, então, em cada correntinha, eu volto. O ponto baixo vai dar um total de 12, ok. Fazendo as 12 aqui. Ele junta com esse ponto baixo, e eu só vou aqui para o segundo: olha, quem tiver dúvidas desse ponto de espera. Eu, eu vou colocar abaixo uma aula que só que mostra bem devagar como que faz o ponto de espera. Tá, então agora eu vou acabar esta carreira aqui, continuando normal, e já volto aqui para fazer com vocês. Agora, olha, eu estou neste sentido aqui, então, eu vou fazer. Um, dois, três, quatro, cinco quadradinhos vazios. Um é aqui. Um, dois, três. quatro e o quinto ele vai pegar esse último aqui olha bem do cantinho tá o que que vem agora agora é normal eu vou fazer um vazio e quatro cheios um dois três quatro cinco vou fazer este vazio E vou fazer quatro cheios, então, gente, no crochê filé se você alterar o gráfico aqui na, na lateral em vez de dois, por exemplo, que eu o que, eu, que eu usei para o meu dar certo de dois você fizer três, ele já não vai ter problema, se fizer quatro, é perdão, se fizer um também não vai ter problema. O que deu? Não é que deu problema? O que exigiu que eu fizesse de uma outra forma é que para o meu dar certo eu usei dois espaços aí? Ele deu certo todo o, o trabalho, então nós temos no crochê filé que saber fazer tudo: tanto o aumento simples como o aumento com ponto de espera. Agora eu vou fazer esta carreira aqui e volto aqui para mostrar a próxima. Agora o que que vem? Vem os quadradinhos vazios. Olha, eu tô fazendo aqui normal, eu não estou passando, porque é repetição do que a gente já fez, aqui eu vou fazer de novo os quadradinhos vazios. E agora eu tenho que voltar porque o meu trabalho vai continuar daqui. Então eu vou recolher tudo com ponto baixo. É, eles vão ficar um pouco diferentes um do outro, sim. Mas isso no crochê é absolutamente normal por causa da contagem que a gente fez. Agora depois que eu colocar os três juntos, eu mostro para vocês qual seria uma das opções. Fazer tudo de quadradinho cheio esse cabinho aqui que eu coloquei, tá bom? Mas fica na, na opção de cada um. Então aqui, olha, eu só estou voltando com o ponto baixo até aqui. Só que quando chegar aqui no último, que vai entrar esse quadradinho aqui, olha. Este aqui eu coloco com baixíssimo, por quê? para ele dar o ângulo melhor aqui. Então eu vou fazer uma, duas, três correntinhas e o ângulo tá bem feitinho aqui no canto. E aí é só continuar o trabalho, ok? Estamos aqui e é só fazer. Eu vou colocar, vocês vão conseguir ver melhor? É. Com os três colocados, porque aí essa flor aqui vai estar completa, tá? Ele só fica mais encorpadinho. Isso aí não tem nada. E outra coisa, o que nós podemos fazer aqui também é, é fazer a, o acabamento aqui todo com ponto baixo. Quando chegar aqui, faz com ponto baixíssimo, aqui, aí ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Ponto baixo. Tá, vocês vão ver que vai ficar bem legal. Olha que lindo que tá ficando, retornando aqui. Então, olha é, o cálculo que a gente fez inicial aqui, 53 é, quadradinhos, né? 53 carreiras. Então, eu coloquei aqui 53 quadradinhos. Ele é mais miudinho, o comportamento do crochê vertical é outro, ok? Esse trabalho aqui, esse tipo de faixa, não tem avesso nem direito. Mas, como nós tivemos que fazer um ponto baixo aqui, e agora nós vamos arrematar depois, então nós vamos considerar o ponto baixo virado pro lado daqui. Olha, aqui está o direito da toalha e aqui está o direito do, do ponto baixo. Ele que tá determinando para mim. O que, que eu faço aqui? Eu só faço isso, olha. E agora é só fazer a emenda no zigue-zague. Que quem já faz aula comigo sabe como é que é, e quem não sabe vai aprender agora. A emenda, ela se processa no zigue-zague, tá? Então vamos lá. Tá bem presinho aqui na ponta. Eu vou fazer duas correntinhas. E viro o trabalho aqui normal. Nesse caso aqui, o crochê veio para frente, às vezes ele fica para trás. Isso não tem problema. Essa linha aqui da minha finalização, depois eu vou arrematá-la direitinho, tá? Então aqui, olha, eu fiz duas correntinhas. E vou prender aqui nesse ponto alto, no primeiro aqui do quadradinho. Na ponta, eu gosto sempre de fazer de duas vezes, tá? Um que vai e um que volta aqui. Ele dá mais firmeza para o trabalho. Agora, como que é? Duas correntinhas prende aqui no ponto alto. Duas correntinhas prende no próximo caseado da toalha. Duas correntinhas. Isso aqui chama emenda invisível, tá? Invisível não, perdão. A invisível ela sai igual o quadradinho. Essa aqui é a emenda crochê com crochê. Quem não conhece, quem não sabe fazer crochê, fica assim. Como será que elas fizeram isso, né? Agora que tá no YouTube, muita gente vai saber. Mas esse aqui também. É o que eu falo. Todas essas coisas minha avó foi me ensinando. Faz faz a emenda com crochê, não corta muito a linha. Então tudo isso eu vou passando para vocês também, OK? Então aqui, olha, sempre assim, duas correntinhas vem no crochê. Duas correntinhas no caseado da toalha. Deixa eu mostrar como é que fica, olha. Ele fica um zigue-zague aqui, tá? Olha que bonito. Ok? Então vamos emendar inteirinha e depois eu já vou explicar o acabamento, como vai ficar. Chegando aqui no final, olha. É uma delícia fazer isso aqui, gente. Depois que pega o jeito. Olha, vou prender o último aqui. Prende aqui na pontinha. e volta igual a gente fez no outro. Deixa dois aqui. OK? E aqui, gente, não dá para sair arrematando aqui, porque olha, tá do lado do avesso. Então nós vamos cortar a linha e vamos arrematar. Como que a gente vai arrematar? Já coloca ela Aqui por dentro da bainha com a agulha mesmo, dá para puxar. Olha, porque ali já estava o um nozinho de segurança, dá até para trazer mais um pouco para dar mais tranquilidade ainda. Aqui eu peguei uma agulha mais fina que fura melhor aqui o pano da toalha, e na toalha, a gente precisa ter paciência porque ela puxa muita felpa né quando a gente pra, passa. A agulha então tem que ter paciência, tá? Que às vezes engancha, tem que passar de novo. Isso é assim mesmo. Aqui passou, e a gente empurra esse pedacinho aqui para dentro, tá? Ou dá uma encolhidinha aqui, que nem a gente faz no pano de prato, e pronto. Essa aqui já tá resolvida. Esse aqui é da própria toalha. Já cortamos. Aí pega essas daqui da ponta, faz a mesma coisa. Vamos arrematar essa do mesmo jeito. Aí eu vou abrir aqui na mesa para vocês verem. Só coloquei aqui, mas eu não arrumei. Eu vou arrumar agora com vocês. Olha aqui. Olha aqui como ele ficou. Opa. É que eu tô segurando o o suporte do telefone da câmera com uma mão e arrumando com a outra. Aqui, gente, tá o nosso crochê. Ficou grande, ficou bonito, ótimo para jogo de toalha e como eu falo para vocês, o crochê vertical, ele tem outro comportamento. Precisa tomar muito cuidado com quantos quadradinhos, quantas carreiras a gente faz. Por isso que no gráfico eu dou as opções de onde possa manipular. Então vamos lá. O que, que eu faria nesse aqui na Trop Fio, que foi a primeira toalha de rosto que eu fiz nessa linha aqui? Eu diminuiria dois, duas carreiras, poderia ser uma aqui e uma aqui. Porém, é necessário entender que eu preciso arrumar para a toalha de banho também, só que aqui é bem flexível. Tá? Aqui na lateral é bem flexível. E se, caso, dependendo da linha que você tiver, você quiser fazer alguma coisa diferente aqui, por exemplo, colocar um só, também pode ser. Se fizer um só, como eu falei do trabalho, um número ímpar aqui, não vai dar esse essa volta aqui no, no aumento do, do cabinho aqui, ok? Outra coisa. Se quiser eliminar essa parte aqui, olha, ela também fica boa, pode ser feito também. Eu que quis trabalhar com duas bases é, diferentes, tá? Para ficar um pouco diferente, gente, senão vai ficar sempre tudo igual, tá? E agora nós vamos fazer o nosso acabamento, quem quiser. O acabamento. É, se você quiser casear todo o seu sua toalha, isso aí já fica no critério de cada um, ok? Como que você pode fazer o acabamento? Só com ponto baixo, se quiser coloca picô, se não quiser não coloca, fica bem à vontade. Eu vou só mostrar aqui o canto para vocês, depois eu já eu nem vou fazer agora, eu vou pular aqui. Para mostrar essa parte. Eu vou fazer o começo parar e chegar só aqui para vocês verem aqui. E como eu vou fazer aqui. Senão, ele vai ficar mais grosso também e não tem necessidade. Aqui, olha, a, a, o, o excesso da linha, nós vamos depois colocar para dentro da toalha. Isso é tranquilo. Então, o que, que eu vou fazer? Vou colocar. De acordo com o meu ponto olhem bem de estar do lado do direito de acordo com o meu ponto eu vou preencher com ponto baixo então se eu peguei a agulha mais fina tava com ela para fazer o, o furo se é, cobrir legal precisa só dois se não cobrir coloca três Depende muito do ponto o que é importante é deixar retinho aqui. Então, não precisa encher de ponto baixo e nem fazer pouco. Tem que ir fazendo e ir olhando se ele não tá ondulando, tá? Se ele tá ficando bem assentadinho. É só isso, tá? Eu vou chegar até aqui, vou chegar aqui, vou mostrar a quina para vocês e depois a gente já faz aqui. Olha como é outro trabalho com o acabamento em ponto baixo, tá? Aqui no canto é assim: o último a gente prende na correntinha, pode dar uma, até duas, pode fazer para ele virar legal, mas faça preso. Por quê? Primeiro, porque tem que embutir aquele ponto baixo inicial. E segundo, que ele vai sempre se manter aqui, ó, na quina. Ok? Olha aqui. E aqui, gente, hora eu coloquei dois, ora eu coloquei três. Fui olhando e fui fazendo. Então, não tem uma regra específica. Agora eu vou chegar aqui para mostrar essa quina para vocês. Aqui no ponto alto, olha, também enlaçando o ponto alto, tá? Igualzinho foi feito. Quando fizer esses dois, vocês vão laçar aqui bem na junção e fazer um baixíssimo ele vai dar aqui, né? E aqui continua um, dois. Chegando aqui, nós vamos fazer a me o mesmo trabalho que foi feito na outra quina ali na ponta olha aqui ó. Um, dois e prende este aqui dá duas correntinhas que ficou joia do outro lado, vira para cá, vai no mesmo lugar, e olha, ele já cobre o ponto baixo. Que nós usamos quando a gente confeccionou aqui. Um, dois, vem para cá. Um, dois, olha se precisa colocar mais um. Um, aí ó, eu já ia fazer sem prender. Façam preso, tá? Aqui naqui, façam presa. Um, dois. E vira, virou, virou, tá? Olha que bonitinho, que diferente que ficou. Com isso, ele tá se equilibrando com esse aqui, tá? Então, eu vou fazer, fazer essa aqui aqui em, em ponto, canto seco também de novo, bem noventa graus para gente fixar. Então enlacei, enlacei, cheguei aqui, eu viro um ponto baixíssimo. Ele vai fazer a virada aqui para mim, tá? Pronto. Eu vou continuar até aqui para mostrar como que eu vou fazer com o um ponto baixo aqui. Cheguei aqui, gente. Aqui é o que eu falo que é o pulo da tia Graça, né? Se eu fizer ponto baixíssimo aqui, vai aparecer. É, se eu fizer ponto baixo, vai ficar mais grosso do que do outro lado. Então, também vai ficar feio. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer pelo avesso. Eu vou trazer a linha até aqui, aonde eu tenho que pôr o ponto baixo. Não façam com a linha é, muito esticada, tem que ser um ponto frouxinho para ele não fazer volume. E é tudo com ponto baixíssimo escondido aqui. Nessa carreirinha de ponto baixo, eu estou escondendo ele pelo avesso. Ninguém vai nem imaginar que tem uma carreira falsa aqui por detrás do nosso trabalho e que vai deixar o nosso acabamento igual em todos os lados. Gente, nós precisamos buscar recursos para deixar o nosso trabalho maravilhoso, sempre perfeito, tá? Sempre perfeito. No, é buscar formas, é, de já sabe que não, não precisa cortar a linha, já sabe fazer correntinha por trás. Tem que é, aproveitar tudo isso e inovar, gente, tá? Buscar a perfeição do trabalho. Olha aqui, ó. Não tem diferença nenhuma. Quando chegar aqui na quina, a quina desse aqui já tá feita. Lembra que a gente fez um. um uma viradinha aqui com ele. Então, quando eu chegar aqui no último, eu só vou enlaçar ele aqui com ponto baixíssimo e continuo como se nada houvesse acontecido, ok? E é só isso que nós temos que fazer. Vocês vão ver que passadinho isso aqui, aí ele, ele assenta para baixo. Por isso que eu falei: não façam com a linha muito esticada. Façam com a linha frouxinha para ela poder assentar agora com o ferro, ok? Quando vocês forem passar o ferro, gente, atenção nesse detalhe, tá? Esse tipo de crochê não pode ser passado. Deixa eu diminuir aqui o zoom. o aumentou não pode passar neste sentido aqui. Nós temos que passar ele para baixo, porque aí ele ajeita tudo que ele precisar se encaixar, OK? Então eu vou acabar tudo, passar e trazer para vocês verem. Pronto. Olha que lindo que ficou o nosso trabalho, todo acabado. Olha aqui, ó, passadinho. Ficou perfeito, ficou do jeito que eu queria com esse desenho, com a aranha virada para esse lado para dar o sentido de uma flor, né? Eu estou muito feliz porque era uma coisa que eu queria fazer há muito tempo. No meu caderno, eu vou marcar que a contagem ideal para a Trop Fio é 51, um a menos, dois a menos do que eu coloquei nesse trabalho. O ideal, porque o 53 deu certo também. Tá? Mas o ideal para essa linha, no meu ponto, 51 carreiras, está ótimo. Então, eu espero que vocês tenham gostado, façam um lindo trabalho. Se quiserem adquirir o gráfico, ele está disponível lá no site. Como eu falei, 15 dias após a publicação, ele tá com um belo de um desconto para todos, ok? Muito obrigada e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau!